Hoje, na série acerca de manuais, edições para estudo do direito romano, eu queria pela primeira vez falar de um manual geral de direito privado romano, mas um manual estrangeiro. Então, eu já falei aqui no site para vocês do Thomas Mark, do importantíssimo Thomas Mark, que normalmente é a primeira fonte de estudos, o local manual para estudos daqueles que começam a se aventurar pelo direito romano. Já falei do Moreira Alves, o curso Direito Romano, que é uma fonte clássica mais aprofundada de informações para o estudioso brasileiro. E hoje eu queria começar a falar com vocês de alguns manuais estrangeiros. Bom, não há como se escapar. Os estrangeiros têm manuais em regra melhores do que os nossos. E para quem me acompanha no canal, lá no Instagram, já deve ter ouvido eu falar que os alemães e os italianos são excepcionais. Então, nós temos um número enorme de manuais de excelente qualidade, com cada um com a sua virtude o seu defeito, mas de excelente qualidade em língua alemã, em língua italiana. Não que não haja em outros idiomas. Também temos em francês, temos em inglês, há em outros idiomas, mas por espanhol, com certeza. Mas uh, se vamos falar de manuais estrangeiros, precisamos começar por algum alemão ou algum italiano. E eu resolvi começar por um manual de um italiano, que é, muito provavelmente não vai ser um manual que vocês vão escolher, porque é um manual difícil, mas é um manual de um romanista que vocês precisariam uh, conhecer. Aliás, até dizendo com mais sinceridade, esse italiano foi uh, o um mais uh, uh, hábil romanista que eu tive a oportunidade de conhecer. Ele foi meu professor quando eu fiz a minha especialização em Roma e ele era realmente um, um ponto fora da curva era um romanista excepcional e com reconhecimento internacional. Refiro-me a Mário Talamanca. Se não ouvir esse nome, por favor, gravem esse nome, porque não há como se falar em direito romano no século XX, principalmente na segunda metade do século XX e primeira do século XXI, sem falar em Mário Talamanca. É quase impossível desenvolver alguma pesquisa em direito. Ele tem uma produ... Ele teve uma produção. Já faleceu, já vou falar disso. Ele teve uma produção tão vasta, principalmente em artigos, e artigos que eram verdadeiros livros que é muito difícil é, trabalhar algum tema em direito privado romano, ou mesmo em outros temas de direito romano em geral, sem trabalhar em algum momento com Mário Talamanca, em especial para aqueles que estudarem temas de direito das obrigações. Então, gravem esse nome, Mário Talamanca. Antes do manual dele, que é importante que vocês conheçam a figura por trás do manual. Mário Talamanca, ele nasceu em fevereiro, em 24 de fevereiro de 1900 28 E nasceu em Roma. Então, uh, Talamanca ele era efetivamente romano, e já até adianto, ele desenvolveu. O que é inusitado para o ambiente universitário italiano, ele desenvolveu quase que toda a sua carreira universitária em Roma. O, o que abrindo um parênteses para quem não conhece a realidade italiana, normalmente os italianos eles têm que eles ficam pode até ter nascido em Roma, desejar desenvolver carreira em Roma. Na prática, o mais comum é que eles tenham que desenvolver carreira em outras universidades antes de voltar para Roma ou também se é um, um uh, italiano do norte se quiser dar aula em uh, Milão, Milano, uh, Bolonha, ou alguma outra cidade é muito difícil que um romanista ele um, um jurista de uma forma geral ele consiga fazer carreira só na sua cidade de origem Talamanca ele quase que fez tudo em Roma e ele nasce numa família ligada ao direito. Seu pai era notário, seria pedaleta traduziria como notário, que é uma uma função de grande respeito na Itália e que possibilitava uma condição de vida bastante confortável para a é, família Talamanca. E Talamanca se lança ao estudo do direito. Em 1951 ele se forma, ele consegue a laurea na universidade de Roma. E quem nesse primeiro momento, olhem só, quem mais o orientou foram dois importantíssimos romanistas de meados do século XX, Arandio Ruiz, Vincenzo Arandio Ruiz e Emílio Betti. Então, Dois nomes importantíssimos que foram os dois primeiros grandes professores de Talamanca. Aliás, que influenciariam todo o seu pensamento por toda a sua vida. Emílio Betti, por exemplo, influenciou sobremaneira a forma como Talamanca um, via o estudo do direito romano. Aliás, no ano da morte do Talamanca, lá na frente, um dos últimos, eu não sei exatamente se foi o último artigo, mas eu, certamente foi publicado no ano da morte dele, ele publicou um artigo em que ele rediscute alguns pressupostos metodológicos de Emílio Betti. Então, uh, Arângel Ruiz e Emílio Betti foram dois nomes importantíssimos para a formação intelectual de Talamanca. E já em 51 ele defende uma monografia com a sua laurea que mostra o seu grande valor. Ele desenvolve um trabalho sobre as arras, sinal, uh, em que ele já demonstra uma enorme habilidade no trato das fontes, tanto do direito romano quanto do direito grego. Para terem uma ideia, essa tese de laurea é dele, depois ela é publicada em 1953 e virou um absoluto clássico do tema. Passados mais, já mais de meio século, esse trabalho do muito jovem talamanca, até hoje é uma referência incontestável para esse tema de pesquisa. Nos anos subsequentes a sua formatura Talamanca só confirma aquele, aquele, aquele valor que ele parecia ter. E começa a publicar uma sequência de monografias muito interessantes. Então, só referência: em 1954, ele publica um trabalho clássico sobre o leilão no mundo grego e no mundo romano, sobre as aucciones. Abrindo parênteses, foi um trabalho que muito me influenciou para a livre docência, a minha livre docência que eu defendi, ela foi muito influenciada, ela foi muito influenciada por esse trabalho de juventude de Talamanca, publicado em 54, e que também até hoje é uma grande referência na área. Depois em 56 ele publica um trabalho sobre a Hereditas, Hereditatis Petitio, em 58 sobre o compromisso, enfim, ele já na primeira década de formado, ele apresenta uma série de monografias que rapidamente consolidam ele como um grande estudioso de direito romano. Pois ele segue carreira que eu não vou ficar também contando se eu for indicar tudo que ele publicou não sairia daqui hoje mas muito rapidamente ele foi se desenvolvendo e em 1973 em 73 o que é, é algo considerem muito jovem ainda para o padrão italiano ele se torna professor de Roma professor de história história del direito romano e a partir de 85 ele se torna professor de instituições instituições de direito romano romano então ele se torna professor de instituições de direito romano e daí ele começa a formar provavelmente material para este livro que é o manual que eu queria me referir hoje aqui no vídeo no vídeo de hoje como um manual que é um marco no estudo do direito privado romano. Esse é um manual, então ele fruto da experiência didática, e de toda a pesquisa que ele desenvolveu ao longo da vida e que ele publica já mais tardiamente. Ele publica ali no início dos anos de 1990, ou seja, mais ou menos quatro décadas depois de formado. Então há um trabalho de maturidade, aliás, um trabalho de maturidade que não estava muito distante da sua aposentadoria. Eu fui um dos únicos, um dos últimos alunos dele no curso de especialização em 2000, porque logo depois ele se aposentaria da graduação. Não que ele não continuasse até, já vamos ver, até, aliás, até já digo, ele continuou até vésperas da morte dele, ativo intelectualmente. É, três dias antes, ele morreu em 11 de junho de 2009. Mas três dias antes, três dias antes, Talamanca deu uma. Palestra no curso de doutorado de Pavia, no curso de, de doutorado em direito romano de Pavia, sobre o tema o tema geral era Fundamenti Romanistici, é, fundamentos romanísticos da boa fé, equidade e do bom costume. Um tema interessantíssimo, deve ter sido muito interessante assistir essa aula dele. Um tema interessantíssimo que ele vinha Estudando na década final da sua vida. Então ele morreu três dias depois da sua última palestra. Ele morreu um pouco de, de improviso, não foi uma doença que foi afastando ele. Simplesmente um belo dia passou mal e acabou morrendo, infelizmente, muito rapidamente. Mas, como eu já disse, deixou uma produção. Fartérrima. Antes, até de falar aqui no, no manual, Talamanca é daqueles autores que não é tão conhecido por livros publicados. A, a maior parte das monografias que ele publicou são daquela década inicial de carreira universitária dele que eu já mencionei aqui no vídeo. Depois ele começou a produzir, ele produziu muito, mas essencialmente em artigos publicados em livros, coletâneas ou revistas. Agora, o, quem conhece Talamanca sabe o que eu estou querendo dizer. Eram impressionantes esses artigos que ele publicava. Eram verdadeiros livros. É, um artigo numa revista do Talamanca tinha 100 páginas, 150 páginas. Um artigo curto dele tinha 60. E não é porque o Danado era prolixo. Ele aprofundava cada tema como quase ninguém... Tem a capacidade de fazer, era, um, era algo verdadeiramente impressionante. A forma como ele conhecia as fontes, como ele construía o pensamento, sempre fundamentado nas fontes, é algo incrível. E isso num artigo de 100, 150 páginas, 200 páginas, era incrível. Eu vi, por exemplo, em congressos, quando se publicam as atas do congresso, já houve vezes em que se teve que publicar um volume separado só para só para a contribuição do Talamanca. Por exemplo, isso acontece, isso aconteceu na década de 70, quando ele publicou um famoso artigo sobre a noção gênero espécie é um artigo interessantíssimo fica a dica para quem gosta de filosofia sobre a noção de gênero espécie na sistemática dos juristas romanos. Interessantíssimo virou um volume à parte das atas do congresso de tão extenso que era aliás a contribuição talamanca em extensão dava o mesmo tamanho da contribuição de todos os outros. mas repito não era só uma questão de volume. De informação, era de profundidade, tinha uma profundidade incrível, e que capacidade de trabalho fantástica que ele tinha. São também famosos, aqui abrindo um parênteses, os verbetes que ele produziu para a enciclopédia de Uffre, que é uma grande enciclopédia de direito. Uh, é, para que aqueles que são pesquisadores em direito civil, direito penal, direito processual certamente conhecem essa famosa enciclopédia tem verbetes clássicos na parte de romano tem muitos verbetes do Talamã, Então, o verbete obligazione, o verbete eh, da, sobre sociedade, o verbete sobre compra e venda, um verbete fantástico sobre processo civil, e verbetes que são livros. O verbete, por exemplo, na minha área de pesquisa, que é compra e venda, o verbete dele sobre venda, ali no final da enciclopédia, se fosse destacado e publicado em livro, teria umas 200, 300 páginas. Então eram verdadeiros. Manuais essas contribuições dele. Mas Talamanca também contribuía com manuais. Nos anos 70, depois foi republicado nos anos 80, ele publicou coletivamente um manual, linearmente de História uh, dele Direito Romano, mas era uma, era uma, era uma obra coletiva. E daí, nos anos 90, aí volta ao discurso, ele publica daí uma obra só dele, um manual de direito eh, privado romano. Sempre quando vem esse termo eh, em obras italianas istituzioni, pensem sempre em manuais de direito privado romano. Essencialmente eh, esse termo indica, essas instituições indicam manuais de direito privado. Se quiserem direito público em obras italianas, publiquem vejam manuais ou que digam direto que é um manual de direito público romano ou manuais de história dele direito romano daí aparece uh, normalmente contribuições de direito público, romanos, italianos, têm grande tradição nisso e tem trabalhos realmente muito interessantes, mas isso eu deixo para outros vídeos. Talamanca, ele era um defensor de que o verdadeiro direito romano, até bem enfático, era o direito, o verdadeiro pensamento romano estava no que hoje nós chamamos de direito, é, de direito privado romano. E ele produziu esse manual. Bom, aqui vocês podem ver que o manual está tá um pouco... Destruído, porque esse é um manual que eu mais, eu, Bernardo, que eu mais é, consulto. É um manual que eu já li, reli não sei quantas vezes. E talvez eu tenha feito isso não só porque Talamanca foi meu professor, que eu tenho grande admiração por toda a produção dele, mas também, e aqui já ressalto, porque se trata de um manual, digamos assim, um manual. Para iniciados. Não é uma primeira leitura de direito romano. É uma leitura de aprofundamento. Se vocês nunca leram direito romano, mesmo sabendo italiano, e resolverem ler esse manual, vão sofrer bastante. Mas se você já tem uma boa noção de direito romano, esse daqui pode ser o próximo, a próxima etapa, a próxima etapa do seu estudo. Porque é um manual que ele é Impressionante pela precisão conceitual e ele é impressionante pela exposição uh, sin sintética e crítica das ideias fundamentais da experiência jurídica romana. É, é, é um trabalho, quem conhece o trabalho sabe o que eu estou dizendo. É um, é, um, é um trabalho que comporta várias leituras. Às vezes, um trecho parece simples, mas por trás daquele trecho tem muito estudo. Como eu disse, é um manual de maturidade de Mário Talamanca. Então, normalmente, para alguns trechos, se você nunca estudou a matéria, você perde conteúdo lendo aquele trecho. Se você estuda um determinado tema, em obras específicas, e daí vai ler Talamanca. Você percebe que às vezes, em duas linhas, ele tem por trás uma grande questão, mas que se a gente não conhece, a gente perde ela. Então, por isso que eu disse: é um manual para iniciados, digamos assim. É um manual que pressupõe já um conhecimento minimamente sólido do direito romano, o que torna um manual muito interessante para a citação em pós-graduação. Abrindo um parênteses, eu disse que o Thomas Mark, o nosso grande manual aqui do Brasil, o Thomas Mark, ele é um manual excepcional para alunos de primeiro semestre. Mas eu não vejo razão, por exemplo, para alguém citar um Thomas Mark num doutorado. Não precisa nem ser na Itália, claro. Aqui no Brasil, por quê? Porque não é nem, nem acho que o próprio Thomas Mark gostaria que fosse citado. Não era o espírito. Numa pós-graduação, por exemplo, se você é civilista, se você é romanista mais ainda, mas também se você é civilista, precisamos usar obras que tenham uma densidade maior. Afinal de contas, não somos mais alunos do primeiro ano, somos alunos de uma pós-graduação, de um doutorado, ou professores de direito romano. Para esse fim não tem nada. Quer dizer, tem, tem al, outros equivalentes, mas Talamanca preenche essa finalidade muito bem. Eu não tenho, em trabalhos acadêmicos meus, se eu preciso de um conceito um pouco mais sintético, o um resumo de uma ideia, eu não tenho o menor pudor, por mais aprofundado que seja o trabalho que eu vai escrever, me citei na minha livre docência, em citar. Mário Talamanca, tem no meu doutorado, citei na minha docência e citaria de novo quantas vezes fosse necessário. Não citava Thomas Mark, não por falta de respeito ao autor de forma nenhuma. O manual dele é fantástico, mas não é para uma pós-graduação. Pós Agora, são grandes virtudes esse manual. Mas ele tem também os seus poréns. Primeira questão uh, vou rapidamente pontuar algumas coisas. Primeira questão é que Talamanca aliás, era, era como ele fazia, inclusive nas aulas dele, eu lembro bem, ele não tinha o menor pudor de assumir posições. Ele não ficava em cima do muro. E ele assume nesse manual a, claramente uma perspectiva. O manual dele assume uma perspectiva muito mais sistemática que diacrônica. Então, a perspectiva do manual, ela é mais sistemática do que diacrônica, e herança do seu grande maestro, Emílio Betti. Aliás, eu falei Emílio Betti, mas falei do Aranjo Ruiz, esqueci um terceiro grande romanista que, inclusive, teve um grande contato Familiar, uma vinculação familiar grande, foi Eduardo Volterra, grande romanista, também menos conhecido aqui dos brasileiros, mas um grande romanista é, italiano. Mas essa adoção dessa perspectiva mais sistemática é claramente uma influência de Emílio Betti. Então, o, o é, Talamanca ele adota no seu manual. Fora a questão da perspectiva sistemática, ele adota uma sistematização muito tradicional que remonta à época de Pushta. Então, remonta ao século XIX. Foi uma opção dele. Ele é um manual que ainda tem uma cara de um pouco mais tradicional e diverge bastante de manuais que foram publicados nos últimos 20 anos na Itália, que tendem a preferir uma perspectiva mais. Uh, diacrônica. Então fiquem atentos a isso. Não tira de forma nenhuma o valor do Talamanca. Como eu disse, ele não tinha uh, pudor em adotar posições e ele corajosamente adotou a posição dele. Abrindo parênteses, eu, eu, talvez por ter sido aluno dele, eu acho muito interessante essa ênfase na perspectiva sistemática, mas não vou discutir isso no vídeo de, no vídeo de hoje. Sou um pouco suspeito para falar. Outra questão do manual dele, ele não faz indicações bibliográficas. Não faz. Se vocês querem um manual para conseguir referências de outros autores, certamente não é esse manual, não é o manual de Talamanca. O manual de Talamanca é um manual para aqueles que já conhecem para tentarem compreender num outro nível o direito romano. Ele não traz indicação bibliográfica nem notas de rodapé. Não que ele não cite autores, ele cita autores no seu manual. Só que ele cita, aliás, é de uma forma muito curiosa. Ele cita autores como, por exemplo, Aranjo Ruiz, Bonfante, Volterra, sem indicação nenhuma de obra ou página, edição, aquela citação que nós faríamos hoje. Ele pressupõe que o leitor conhece. Então, Aranjo Ruiz tem posição tal. Mas aonde Aranjo Ruiz? Pressupõe que o leitor já conheça. É, é isso que eu falei: é, é, um, é um segundo estágio o Talamanca, é só para iniciados, porque ele pressupõe que os uh, leitores já conheçam minimamente a romanística do final do século XX. Então é, é, é difícil nesse aspecto, é interessante fantástico, mas difícil nesse aspecto e outra coisa curiosa desse manual é que Talamanca ele conhecia as fontes como ninguém, ele, ele dava aula, foi aluno dele, dava aula com a edição Monsen Kruger na mão e ele folheava aquilo como se estivesse brincando, era impressionante, mas no manual ele reflete todo aquele conhecimento das fontes romanas mas cita muito pouco as fontes também. Ele cita, mas normalmente quando ele cita é porque é um fragmento polêmico ou muito importante acerca de um tema. Mas ele faz diferente de outros autores que ficam citando. É, tentando fundamentar, o que eu acho muito interessante, aliás, essa escola metodológica, tentando fundamentar cada ideia com pelo menos uma fonte primária, não em, em outros autores. É, no próximo manual que eu for indicar italiano, já se faz um pouco mais isso. Eu, nesse aspecto, eu uh, preferiria. Mas, como eu disse, nós deixamos de lado tudo isso. Por quê? Por, por conta do brilho que esse manual Teve. Esse manual, só para já encerrar, ele foi depois encurtado, não simplificado, ele foi encurtado alguns anos depois e gerou um manual que se chama Elementi de direito romano, a última edição, que é a segunda de 2013, e que foi uma edição que foi cuidada. Por dois grandes romanistas que é, são vivos, Capogrossi Colognese e Giovanni Finazzi. Finazzi que foi discípulo de, de Talamanca. É, ficou uma edição muito boa, mais compacta, mas ainda assim uma edição difícil. É um manual, repito, para aqueles que querem aprofundar, para aqueles que estão fazendo é, pós-graduação, aqui no Brasil, lá fora nem se fala, é um manual. Obrigatório, não obstante aqueles poréns que eu já uh, mencionei. Aqueles porém que eu já mencionei. Como vocês viram, é o manual que uh, que é a minha principal referência. Qualquer tema, por exemplo, para as séries que eu estou gravando aqui no YouTube, quando eu tenho uma dúvida acerca de uma questão, o primeiro lugar que eu olho é Talamanca, porque eu sei que é uma referência. Absolutamente segura do direito privado romano. Nos próximos vídeos dessa série eu trarei para vocês alguns outros manuais estrangeiros com nacionalidades e com. Características diferentes e que são complementares ao Talamanca: ma ma manuais que trazem mais indicações bibliográficas, que trazem mais fontes, ou que são mais simplificados, ou que são mais convenientes para uma primeira leitura. Mas isso nos próximos vídeos dessa playlist. Aguardo vocês!